Borrei o batom. Oi, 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 gente. Oi, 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 como vocês estão? Cansados, exaustos. Quem tem consciência sobre a gravidade da pandemia tá muito cansado, né, gente? Muito desgastado emocionalmente, né? É assim que eu me sinto, sei que é assim que vocês se sentem, porque a gente tem que resistir ao que a pandemia representa. A gente tem que conjugar. Oi, cara Carol! A gente tem que conjugar o que impacta nas nossas vidas e isso a luta para transformar o nosso país, né? Para resistir, para conquistar vacina. Como ontem a bancada de deputadas e deputados de oposição lutando, né, para garantir um suporte na renda emergencial digno para o nosso povo, né? Eu queria desafio Paulo Guedes a viver. É um mês, um dia, que eu conheço como é que essa gente vive, com os R$ 250 que ele propõe de auxílio emergencial. Então, é uma luta, né? É uma luta grande. Hoje vai ser uma noite, fim de tarde, um happy hour. Podia ter pegado uma cervinha. Ah, a Dayana ia gostar. Contar uma história boa minha com a Dayana. Mas, um happy hour, fim da tarde, né? Um encontro virtual com duas amigas muito queridas minhas, duas vereadoras aqui de Porto Alegre, a nossa bancada, a bancada do meu partido, do PCdoB, duas mulheres negras de luta, né, que se elegeram agora numa empreitada que nós travamos nas comunidades aqui em Porto Alegre para derrotar o negacionismo. Nós não conseguimos, mas elas fincam firme, né, os pés e a voz de quem luta em defesa do nosso povo, da vida. Então eu vou ver se elas já estão aqui. Eu entrei um pouquinho antes. Vocês viram que eu já tô no maior visual. Sexta-feira, né, gente? Nossa semana foi agitadíssima, né? Vocês devem estar acompanhando. A gente terminou a pré-venda do livro novo, do meu queridinho da vez. Agora tá na venda comum, mas a gente vai conseguir com a nossa luta na pré-venda. Vocês sabem que o lucro é doado, né? Então a gente vai fazer agora doação de 1.000 absorventes ecológicos, 1.000 pacotes de absorventes convencionais para mulheres em situação de vulnerabilidade e também 100 cestas básicas. Isso é só com recurso da pré-venda, porque isso segue, né? Isso é algo permanente. Isso é algo permanente na ação do Instituto, né? Do Instituto Se Fosse Você. Então, quem ainda não comprou esse livro sobre violência política de gênero, que eu escrevi junto com a Aniele Franco, Aura Carolina, Benedita Silva, Dilma, Isa Pena, que eu vi que tá por aqui, Duda Salaberti, Jandira, Jô, Maria do Rosário, Marina Silva, Marlise Matos, Sônia Guajajara, Tabata Amaral e Thalita Petroni. Quem ainda não entrou, corre lá, aproveitem. Vamos ver aqui. Vamos ver se eu consigo, minhas queridas. Peraí. Tan, tan, tan. A Dayana tá aqui. Vamos ver se eu consigo achar a Bruninha. Bruninha ainda não entrou. Quando a Bruninha entrar, ela me dá um oi. Vamos. Vou contar pra vocês a história do Happy Hour. Eu falei, a Dayana ia gostar se eu estivesse tomando a minha ceva. Ela vai saber por quê. Cadê essa mulher que eu não consegui botar ela? Peraí, vamos ver de novo. Aê! Bem. Ô, Dayana, eu falei assim: ah, final de tarde de sexta, bem que eu podia estar tomando uma ceva. Daí me lembrei daquele último ato que a gente fez no morro, que tava um calor enorme. Contar O pra vocês, melhor. gente, o melhor: eu nunca tinha feito campanha local aqui no calor, né? Porque agora mudou o calendário aí que pegou o verão. Aí a gente subiu o morro com a Dayana no segundo turno, morro é o lugar de origem política dela. Aí, quando parou, assim, falando, quem sabe tu faz uma fala? Aí eu olhava todo mundo tomando cerveja nas casas, me olhando. Eu falei, bem que podia ter uma cerveja pra mim. A Dayana me conseguiu um copo que ninguém viu que eu tava tomando. E aquela cerveja que ela saiu do congelador direto Gelada. pra glória, né? Foi o meu melhor momento Gelada. no segundo Nossa, turno. como assim que tu ia chegar no morro e não ia tomar uma cerveja com a gente? Que isso? Ué, agora apareceu congelada aqui pra mim. Vamos ver se ela caiu mesmo, não caiu. Vamos ver o que aconteceu aqui, meu Deus do céu. A internet, vou botar de novo a Dayana. Ver se a Bruninha chegou. Não, não chegou.
Vamos ver se ela caiu, não caiu. Internet, gente, internet é um Não problema, né? Eu sei o que gosto. aconteceu. Tu tá Acho que voltei. congelada aqui pra gente, mas tu tá, tua imagem tá congelada. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Tu tá agora com áudio? Ai, ai, ai. Eu saio e Vê se volto de novo. Vamos assim. sai e volta, mas aperta na saída, Dayana. Tá, vamos lá. Vamos ver se resolve. Agora apareceu a imagem dela, saiu, né? Vocês viram, né? Gostaram da história da Dayana comigo? Vocês não têm ideia, gente. Foi um momento que eu pensei assim: Nossa Senhora, que presente. Acho que agora vão entrar as duas. Vamos ver se a Dayana consegue se reconectar. Tá uma loucura. Oi, Bruninha. Oi, Dayana. Oi, Entraram as duas agora coisa agora. boa se encontrar assim. O pessoal tá rindo, eu vivo me borrando do batom, tô sempre borrado, porque eu fico fazendo assim, ouvindo vocês, ó. E aí passa pra cima, porque a boca é grande, né? Você tá vendo, né, Bruna? Parece a tua, ó. Essa boca enorme. Aí eu uso disso, né, Manu? É uma das qualidades, né, da pessoa. Porra. É, a Só Dayana eu que fiquei também. sem o batom aqui. Dayana, eu disse pra Dilma na live que eu fiz que eu tô me arrumando pra ficar bem de fora pra dentro, porque de dentro pra fora tá muito sofrido, né? Então, a pessoa, tá, a gente tem. São táticas de sobrevivência à depressão que esse governo genocida nos impõe, né? Que esse tempo nos impõe, né, mano? Que difícil. Olha só, eu tô muito feliz de estar com vocês duas aqui. E é a primeira vez que eu vou fazer a live com duas pessoas ao mesmo tempo no Instagram. Eu já incluí assim para dar oi, tchau, mas não para conversar. Então deixa eu só apresentar. A Dayana eu apresentei quando ela estava entrando, Bruna, né? Tu também, falei de vocês duas, mas eu queria, antes de tudo, como a gente está começando, dizer para vocês duas e para quem está nos assistindo que essas duas mulheres, né, são a nossa voz dentro da Câmara de Vereadores de Porto Alegre. Então, o esforço que nós fizemos, né, na cidade de dialogar sobre um projeto diferente. Né, um projeto que enfrentasse a desigualdade da cidade, que olhasse em primeiro lugar para os mais pobres, sobretudo para as mulheres mais pobres, ele tem uma voz na Câmara, né? E muito me alegra que essa voz seja de vocês duas, a Bruninha, que é minha amiga, minha companheira desde menininha, Dayana. Ela já era chata e brava, Dayana, tá? Tá tudo certo, então. Já era, até era mais. Era mais, eu acho, que ela já me conheceu dando petit contra mim, né? Mas e a Dayana, que é uma companheira menos tempo, mas com quem eu gosto muito de conviver e sempre sou muito, me impressiona muito ver a dedicação e a força que tu coloca em tudo. E eu queria começar fazendo uma pergunta para vocês. Eu achava durante a eleição, achava, confesso, que o negacionismo do Melo era um oportunismo, assim. Eu pensava, ah, isso é para ganhar. Depois ele vai tentar ser mais parecido com aquilo que ele dizia ser antes, né? E eu tô assim muito chocada, né, com a forma radical, negacionista, né, de adesão às ideias mais atrasadas do bolsonarismo, né? Não lutar realmente pela vacina, né? Agora tá fechando a rodada dos custos. Porto Alegre não fez, né? Sim. Abrir o hospital de campanha e ser contra as medidas de restrição de circulação, né? E eu realmente fico muito impressionada que ele consegue ser muito pior que o Marquezan, né? Porque o Marquezan, no enfrentamento à pandemia, pelo menos não negava a existência dela, né? Mesmo que não tivesse assistência, não tivesse investimento no SUS, ele não negava que existia o vírus, né? Que circulava por aí e que o isolamento era importante. Então eu queria ouvir de vocês como que tá isso lá na Câmara, né? Como que é. Quais são as pautas que surgem? Como que a oposição se organiza para enfrentar esse negacionismo e tentar salvar a vida do nosso povo? Quem Oi, começa, Bruno. Dai? Já estou te Então, ouvindo. Manu, sempre um prazer estar aqui, né? Dividindo a telinha. Amanhã tu vai receber uma coisinha gostosa que a minha mãe te Ah! mandou. Eu ainda não tenho essas habilidades, né? Tenho outras, mas deixar aqui o meu abraço, né? Carinhoso, e dizer que te parabenizar pelo lançamento do livro, né? Dizer que contar a história de muitas mulheres e do que elas vivenciam a partir da política é algo que uma mulher como tu veio para ter a tarefa de tocar, né? Então, saudar, porque anteriormente essas histórias eram negadas a nós, né? Ou eram sofrimentos calados, onde cada uma de nós sofria num canto
e não socializava. Hoje a gente consegue ter um livro que concentra várias de nós, né? A gente consegue olhar o teu livro e se sentir dentro dele. Então, parabéns por essa história contada para o Brasil inteiro e para esse instrumento de luta para as mulheres de não se sentir só, né? Isso é importante salientar, porque a gente sabe a dureza que vive no dia a dia da política, né? Então, e entrando na couve, né, como diria minha mãe, é muito difícil, né, Manu? Nós somos aí duas mulheres negras, oriundas das periferias da cidade e que vivem hoje a crueldade de enterrar os seus amigos, os amigos dos amigos, de todos os dias dar os pêsames pelos. Eu, inclusive, assim, eu tinha a tradição de acordar de manhã, o costume de acordar de manhã e abrir as redes sociais para ver o que estava rolando. É algo que, para que não eu não adoeça de imediato, não é algo que eu faço logo ao acordar, porque eu passei a. Em vez de felicitar os amigos, eu passei a mandar meus sentimentos para os amigos, né? Eu passei a mandar áudios para os amigos, tentando mandar uma mensagem de acolhimento, de força, enfim. É algo muito cruel. E o que a gente vê aqui em Porto Alegre, através da prefeitura, né? Eu tenho para te dizer que eu convivi muito com o Melo, né? Eu fui presidenta da UAMPA, que é a União das Associações de Moradores de Porto Alegre. E é algo muito cruel ver alguém que. Não foi com essa história, não foi com esse costume que ele ganhou a eleição, inclusive, né? As pessoas acreditavam que teria um outro parceiro para contar. Eu ouço muito as pessoas e hoje a gente tem uma política muito cruel. Cruel porque ela é sofisticada. O Marquesan era um cara duro. Ele não te recebia, ele não dialogava. Então, portanto, tu sabia o que tu ia esperar dele. Aliás, tu sabia o que tu não ia ter dele. Né? O Melo, ele é um pouco mais sofisticado. Ele é o cara que te recebe, ele é o cara que diz que tem diálogo, ele é o cara que te escuta, porém ele é o cara que não constrói junto, né? E não construir junto é simplesmente desconsiderar o diálogo, porque o diálogo ele tem uma premissa, né, que é a construção, que é a flexibilidade, que é o recuo, enfim, né? Tu é uma liderança política e constrói a política, portanto, sabe disso, que é o pressuposto do diálogo. E a gente tem É a uma Laura política na ainda mais porta, cruel. desculpa, Bruninha. A Laura veio na porta com o xixá, por isso que eu tava assim. Não, eu sei bem como é, não te preocupa, essa aí eu conheço. É. Então, é algo ainda mais cruel, porque te tortura psicologicamente ainda mais. É muito cruel entrar na Câmara de Vereadores e pensar que tu veio ali para cumprir um papel e que aqueles que estão lá são os teus adversários que te impedem, né, de fazer um bom trabalho ou de entregar para a cidade nesse momento tão difícil, né, algo que possa mudar a vida das pessoas. Eu acho que é não só mais difícil, mas é mais cruel também, porque é mais sofisticado, né? Vem com a roupagem do discurso, mas um discurso negacionista. Vem com a roupagem do diálogo, mas um diálogo da morte, né? Aquele que te desconsidera, que desconsidera a tua existência, quem tu veio representar. Então, os dias não são fáceis, assim, né? A Câmara de Vereadores é algo que eu tenho, assim, muita dificuldade em elaborar uma palavra para descrever. Porque é algo que desconsidera a humanidade das pessoas, sabe? É muito Desconsidera a humanidade hostil, né? porque ri do cruel, porque ri da desgraça. Tem gente lá que tem prazer nisso, né? É algo que a gente, seres humanos, cruéis. E Daiana, Então é isso, né? Bruninha e Daiana, quando a Daiana for responder agora, vocês duas congelaram. Vocês seguem? Vocês estão me ouvindo? Sim, Te eu tô te ouvindo, ouvindo, não? Manu. Então, a Eu tô imagem te de vocês ouvindo. tá... agora voltou. Tava só girando um pouquinho aqui. Eu ia te perguntar, Daiana, ouvindo a Bruna, se foi uma surpresa para vocês a forma como o parlamento tratou e trata vocês, porque eu lembro que quando eu cheguei, e já faz muito tempo, né? Foi em 2005 que eu assumi, eu era muito novinha. Eu achava que eu sabia que ia ser horrível, mas foi ainda muito mais horrível do que eu sequer podia imaginar. Então eu queria que tu incluísse isso também para a gente falar um pouco sobre a chegada de vocês na Câmara. A Bruna falou que não conseguia achar uma palavra, mas tem uma um pouco mais polida que eu acho que a gente pode utilizar, que é um ambiente hostil, extremamente hostil.
E que É não que a gente não é considera. muito polida, né, Bruna? Precisamos de ti, Dayana. O nosso encontro, ele era mais verdade, né, Manu? É Daiane extremamente é mais hostil. elegante que nós duas, Bruna. E reproduz muitíssimo bem o que é essa construção de sociedade, Manu, que vai Verdade. assim, sendo permeada por toda uma relação de ódio e de violência, que quando olha para dois corpos, e a gente se afirma enquanto, a gente não está tentando tangenciar, tentando se colocar no outro lugar, a gente se afirma enquanto mulher preta que vem da periferia, que essas pautas são importantes, a gente está olhando para esse lugar. Não tem como a gente fugir disso, né, Bruna? Então, fazer esse movimento, colocando o corpo, trazendo um pouco mais dessa relação da realidade mesmo, para esse que é um momento muito difícil, um momento muito duro. E parece que os dias eles são muito mais pesados do que realmente são. Assim, tem dias que. Ontem até eu fiz uma postagem e coloquei. Parece que meu dia tem 36 horas, 40 horas de tanto peso. Tamanho é a carga que vem com tudo isso. E olhar para esses lugares, mano, é olhar para a misoginia, é olhar para a desigualdade de gênero declarada, é olhar para todo um rompante de ódio, que é uma, na verdade é uma naturalização de um rompante de ódio. É isso. E daí a gente pode falar de todas as outras opressões, que vão desde o machismo ao racismo, de uma forma declarada por vezes, mas outras vezes ele vem tão permeado de uma certa sutileza, não é, Bruna? De uma delicadeza, para criar um constrangimento que a gente fica abismada. Às vezes parece que não é real aquilo que está acontecendo. A forma como a Bruna traz desse negacionismo, da maneira como fingem essa realidade do diálogo. Isso, em todas as outras relações, eu tenho sentido. E a Bruna também, algumas vezes, quando a gente conversa, se observa isso muito latente. Então, isso, para mim, nada mais é do que querer se utilizar, principalmente de nós duas, que estamos lá num primeiro mandato, chegando agora, se utilizar para nos colocar num outro lugar, sabe, Manu? Criar esse lugar de constrangimento, primeiro, e de um distanciamento daquilo que somos nós, em definitivo. E eu sempre me coloco, eu sou uma mulher lésbica. E vem algumas conversinhas, assim, um dia a Bruna até estava junto comigo, em uma sessão ainda, enquanto estávamos lá presencialmente, e uma colega falou, ai, tu é muito bonita, mas não faz o meu tipo. Eu disse, olha, eu posso gostar de mulheres, mas não são todas as mulheres que me chamam a atenção. Exemplo, tu não me chama a atenção. Sabe? Tipo, assim, tipo, por favor, respeito, sabe? Nessa condição foi uma coisa, e assim, declarado. E vem com essa sutileza, sorrindo. A gente entende isso como uma violência, a pior de todas elas, porque é aquela que vem mascarada. Sabe o que que eu notava, Daiana? Que eles sequer sabem conviver com gente como a gente, com mulheres e mulheres que são de esquerda, porque eles não convivem com pessoas com, né? Eles, as mulheres com as quais eles se relacionam, que são nossas, que nós também lutamos pela emancipação delas, né? Em geral, não são mulheres que os enfrentam, né? São mulheres subordinadas à opressão que eles impõem. Então, tanto que, assim, sempre que eu vejo um homem, mesmo de direita, casado com uma mulher que é das nossas, que se impõe, eu falo, crescendo o meu conceito. Porque eu conheço o tipo de, né, de relação que esses homens trabalham. Então, eles não sabem nem como se relacionar com a gente, né? Não sabem, é uma coisa assim, não sabem. Nunca, né, não, Manu, não faz parte da rotina deles. a Dayana, ela é muito elegante. Eu já sou mais grosseira, né? A Dayana, ela tem uma sutileza na resposta que eu às vezes estou irada de braba e ela tá com uma cara assim plena e dá umas respostas lindíssimas. A gente aprende muito uma com a outra, isso é uma das coisas que eu quero aprender. Eu já sou mais braba, fico irritada, né? Quero, porque é da existência, né? E esse convívio, né? A Dayana falou de algo desse racismo. Tu sabe que eu fui barrada de entrar no plenário 3 vezes, num só dia. Eu saí de uma porta, fui barrada, eu disse, bom, vou entrar pela outra para não ter problema. Entrei pela outra, fui barrada de novo, saí, entrei, fui. Bah, eu disse, não, gente, peraí, sabe? Por quê? Porque eles não só não estão acostumados a conviver com a gente, como não estão preparados para a nossa chegada. Exato. Para a nossa chegada. Nenhuma das outras vereadoras, né, foi barrada na entrada. Eu fui barrada 3 vezes no mesmo dia, né? E aí tu tem que, inclusive, eu falei para eles, quem sabe a gente faz um crachá de vereadora, porque aí, né, cria menos problema.
aquele espaço, ele é hostil, cruel, né? E inclusive adoecedor. Eu acho que a gente tem uma vantagem, né? Diferente de ti quando chegou na Câmara. Nós não chegamos sozinhas. A nossa chegada, meio que coletiva, ela acaba sendo algo que é importante, porque uma cuida da outra, né? Nós somos quatro mulheres de esquerda no plenário. E isso faz com que agora não é menos cruel. Inclusive, com algumas de nós, eles são ainda mais cruéis, né? Então, a gente, eu e a Dayana, somos duas no plenário, né? E duas costa a costa, vem que tem, né? Então, eles também sabem com quem mexe, né? Agora, esse requinte, assim, dessa crueldade, que não é. Ninguém chama a gente de preta ali, ninguém ofende, ninguém. Mas os requintes, assim, né? É ainda mais cruel, porque eles relativizam esses requintes. Não, tu foi barrada porque o menino não conhece. Não, tu foi barrada porque o segurança tu não conhece. Eu frequento, eu te acompanhei durante 13 anos da minha vida. 16 anos da minha vida estão dedicados à vida política. E desses 16 anos, alguns anos eu participei da vida ativa da Câmara, né? Inclusive era minha tarefa enquanto acompanhava o teu mandato. Então não é um ambiente novo, a gente. Aqueles seguranças nos conhecem, eles já nos pegaram pelo braço, eles já nos tiraram de sessão, eles nos conhecem muito bem, né? Então, essa chegada, ela mexe com essa estrutura, mas ela também fala da nossa chegada enquanto coletivo, né? Enquanto mulheres que antes estavam ali só numa condição e que hoje se enxergam nas outras. As mulheres hoje, quando a gente vai no banheiro da Câmara de Vereadores, elas conseguem olhar para uma igual e reclamar da estrutura da Câmara, que não permite que elas, em meia pandemia, fiquem com os filhos em casa, né? Que não permite que elas, em meia pandemia, que tenham condições melhores de trabalho. Então, assim, Fala de também essa verdade. chegada tem. Oi, Laura. É, também Também não essa parece chegada gata, tem tem duas impacto. gatas. O meu marido lembrou de mim, daí eu não. Gato Ah, com a pessoa certa, como assim, gente. Manu? Eu tô na luta, viu, É Manu? a última caça da casa, então significa que ele deve estar tomando num copo de requeijão, que era o último. Acho que ele Tô botou a louca pra medida para voltar o mim. samba na cidade. Eu quero vacina logo, porque eu quero que volte o samba na cidade e que eu possa viver melhor, sabe? Precisamos de um samba. Ai, que Ela quer que eu linda! vá. A gente tem uma piscininha de plástico e ela quer que eu vá para a piscininha de plástico junto com ela. Então Ai, tá. você não vai comer isso, porque vai ser É, comida. então ela tá. Mas deixa a mamãe terminar a live. Eu vou contigo para a piscina. Obrigada. Meu marido perdeu aqui, me botou comida, sabe? É tipo assim: é a pressão total ao vivo. Sai de lá. Tu que ajudou a fazer a comida, eu já vou lá, meu amor. Fica tranquilo. Demitido. Tá? Deixa a mamãe terminar. Comida. Não é fácil, né, Bruna? Não ia ser uma Ela tarefa tá fácil. grande, né? Ela tá uma moça, Ela minha tá filhote. grandona. Eu me lembro da Camille grudando na tua perna. Olha no dia da mulher. Eu me lembro da tua com 5 meses, né? Então, a tua é uma mulher já, linda. Mas olha, Dayana, no dia da mulher, ela me perguntou assim, mas por que que tem dia da mulher, tem dia do homem? Aí eu, olha, aí tem que pegar as coisas menos violentas, né? Tem meninas que são proibidas de estudar em alguns países, tem lugares, porque só pelo fato de serem mulheres. Aí o Duque olhou e falou assim: são os homens que têm medo das mulheres. Daí ela olhou e falou assim: os homens brancos, né? Olha lá, tá no caminho. Eu acho que ela escuta as lives. Eu É bom essa demorei para ouvir isso, tá sensação, sabendo? né? Mas assim, Eu acho muito bom. certo, assim, ó, os homens brancos, né? Tipo, não iguala todas as pessoas. Exato. Falei, Errada não tá está. dando certo. É isso, tá dando muito certo. Esse é um esforço mais do que necessário, mas aí, quando a gente ouve essas coisas, vê que tá valendo a luta, não é? E que Então, você bom. estava falando sobre isso e eu queria abordar uma coisa com vocês, de como vocês estão conseguindo estabelecer a relação com as comunidades de vocês com o distanciamento, né? Porque a nossa luta, ela é super difícil, porque a gente defende o isolamento, a gente sabe que o nosso povo não consegue se isolar, né, pela questão objetiva da vida, da necessidade de comer, e ao mesmo tempo deposita uma expectativa imensa em lideranças que são populares como vocês, né? Então, pessoas que eles sabem onde bater na porta, que sabem quem é, que conhecem a mãe, conhece... não é uma relação distante, é uma relação de rua, né?
crescer junto na mesma rua, de viver na mesma. Sim. E eu queria saber como vocês estão lidando com isso agora, né? Com começar o mandato, ter essa expectativa e ao mesmo tempo ter, né, que por prudência, né, e por responsabilidade garantir o isolamento, inclusive, de vocês mesmas, né? Ah, eu não sei. Toco, Bruno, vou falar. Vai, A gente está Daniela, que fazendo linda. um Não, eu e a ano. Bruna É, falando tudo. não para as duas, né? Vou ter que fazer assim agora. A gente está fazendo um ano da campanha que se iniciou por conta da pandemia, que é com o Fundo das Mulheres. Faz agora, dia 1º de abril. Essa campanha, ela acabou num momento muito. Acabou, não. Ela iniciou, na verdade, num momento muito duro, assim, da pandemia. E a gente agora está repaginando, inclusive mudou o layout da página, está fazendo uma outra organização e como arrecadar, pensando também em como voltar para as ruas, justamente por conta disso. Porque parece que, e até eu ouvi isso, foi numa live tua, mano, tu falou, parece que eu estou em 2020, no em março de 2020. Daí eu ainda fiquei pensando quando tu falou isso. Sim, em março de 2020, só que não com quase 300 mil pessoas mortas. Sabe, ainda, mas a sensação é a mesma, do desespero, da fome, das pessoas totalmente desamparadas, sem saber para onde correr. E no espaço onde a gente vive, onde eu moro, onde a Bruna mora, nas comunidades, isso fica muito mais gritante, porque isso está na nossa porta. É bem como tu disse. São as pessoas que a gente conhece. É a mulher que trabalha na faxina, que agora não consegue sair. É aquela que está desempregada, que pegou o seguro-desemprego e que agora já foi, já era o seguro-desemprego. E que está aí, talvez receba ou não o auxílio. É aquela que fica puxando o carrinho com as crianças juntas, inclusive levando os pequenos, porque não tem a creche, não tem a escola. Então, é toda uma outra organização dessa mulherada que necessita que a gente pare e olhe mesmo com essa responsabilidade e com muito respeito. Só que agora, em contrapartida, o que tem de agravante é justamente isso. O vírus, ele está mais violento. E ele tá, a gente está num período mais crítico que a gente teve até hoje da pandemia. Isso gera uma crise tanto existencial em mim, por vezes, por não saber como lidar exatamente, como fazer, mas a necessidade está se colocando no fronte, assim. Não dá para se furtar dessa responsabilidade. Porque, em definitivo, se não somos nós, e isso a gente já viu ano passado, não vai ser Vai ninguém. ninguém. Ainda mais compreendendo que essa relação, e daí volta ao início da nossa conversa, do negacionismo extremo, dessa política podre, velha, totalmente arcaica, negligente, que vai assim nos meandros daquilo que é mais duro e que para nós é importante, e lida com uma negligência extrema, com uma certa perversidade, inclusive para poder organizar tudo a seu favor, em benefício de poucos, justificando em cima da gente, dos corpos dos nossos, sabe? De toda essa desestrutura. Então, se não for a gente, definitivamente não vai ser ninguém. A gente já viu que demoraram o ano passado mais de 5 meses, foram quase 6 meses, para que o poder público aqui no município se manifestasse para poder organizar uma ação. As ações através dos CRAS, enfim, ações para dar comida para a mulherada. Enquanto isso, e digo a mulherada porque a maioria dos cadastros são de mulheres, enfim, não vou adentrar isso, mas enquanto isso, várias organizações da sociedade civil já estavam aí. A Bruna sabe disso, estava enfiada lá na Cruzeiro, É, tocando terror, eu o aqui no nosso morro, em trabalho vários já lugares, começou há mais de um super ano. instituto. Esses Exato, dias a sabe? Gabi me mandou uma mensagem, já, ó, acho que com 6 ou 7 dias a Gabi mandou uma mensagem. Hoje fez um ano da reunião que a gente Isso. decidiu que o Instituto ia doar todo o lucro. Um ano já, né? Quer É dizer, já isso, faz. sabe? E a necessidade constante cada vez aumentando, e daí a gente olha para esse auxílio R$ 250, e daí tem toda uma outra conjuntura que é muito mais crítica, muito mais caótica do que aquela que a gente tinha o ano passado. Porque agora é isso. Ainda a gente tinha ali uma perspectiva, talvez de início em 2, 3 meses, e foi aumentando, foi aumentando. Agora o E as pessoal já está pessoas, né, desempregado. Daiana, com alguma Pessoas. reservinha, agora já tá todo Isso. mundo Exato. valetado, Acabou, né? esgotou tudo, tem nada, Isso é sabe? Não tem que é nada. pior, né? Tem uma coletiva, tem um sentimento coletivo mais desperdiçado, né? As pessoas não têm mais condições, né, Manu? E as pessoas sempre ajudaram. Tem uma série de amigas, a gente recomeçou as campanhas, né? Mas eu queria dizer que eu acho que hoje é mais cruel, sabe? Hoje é mais difícil. Semana passada eu saí da reunião com o prefeito no postão da Cruzeiro, né? Porque mostrar para ele o que estava acontecendo lá e também se fazer presente com aquela galera que salva a vida na ponta, né? Todos os dias, é algo que não é uma alternativa para nós, é uma obrigação, né, Manu? Eu estava saindo dali, tinha uma barreira gigante da polícia, com todos os com os meninos, assim, eram uns 20 meninos negros. E eu estava subindo, as gurias se atiraram na frente do meu carro.
fizeram parar e elas disseram assim: eu só quero saber informação, eu só quero saber o que está acontecendo. Olha só, em meio à pandemia, a violência ela fica ainda mais cruel, porque ninguém grita por ninguém. Eu desci do carro e fui tentar, assim, conversar com alguém. Eu só queria conversar. Eu tive uma arma, mano, que eu não sei nem te dizer o tamanho. Eu tive ela engatilhada e apontada para mim. Olha do que eu tô falando. Eu tô falando da violência que não parou de acontecer, que não parou de matar os nossos meninos na comunidade, da fome que aumentou numa escala que eu nem sei, assim, explicar. Todos os dias eu acordo com alguma mensagem ou com muitas mensagens de mulheres pedindo ajuda, e é algo que a gente individualmente não tem condições de dar conta, né? É muito É, difícil exatamente, como de a dar gente no conta disso. Instituto, né? Imagina, a gente doou 70 toneladas no ano passado, 75, Bruno. Só que as pessoas Olha. compravam mais, né? Então agora a gente vai começar a semana que vem com 100 cestas, mas é assim, o um esforço para chegar nas cestas e nos absorventes, porque cada vez as pessoas compram menos e doam menos, né? Porque elas também Não, não, por maldade e dela, eles pela durando um qualidade do pouco que dia a dia. tenha. Que não tem É, não. expectativa, né, Manu? À medida que não tem vacina, e é isso que a gente fala na Câmara de Vereadores o tempo inteiro, à medida que tu não tem vacina, que tu não tem restrições para retomada, que tu não tem, inclusive, um pacote de liberação de recurso, né? Pro setor aí, para os pequenos e médios empreendedores, tu também não tem perspectiva para essa galera. Né? Tem as gurias lá que tem um salão de beleza lá na Cruzeiro. Elas fecharam há um ano, meninas que viviam bem, que passaram a empreender, olha que bacana, mulheres jovens, né? Chefes de família que passam a ter o seu sustento e que hoje vivem numa condição cruel. Então, assim, esse governo, ele é ainda mais cruel, e por isso a gente fala, porque ele não nos dá perspectiva de existência. Eu estou falando de existir em todos os sentidos. É pela polícia que segue entrando, matando, né? E desconsidera. Eu, inclusive, penso muito, né? Como é que ao mesmo tempo a gente atua, mas ao mesmo tempo se preserva, e cuida da vida, né? A gente é mais útil viva e não morta, né? Só Eu é nem. útil viva, Bruna. Mas é disso que nós estamos falando o tempo inteiro. Quando a gente coloca os nossos corpos na linha de frente, essa é uma linha o tempo inteiro. Ora, tu fazer uma pergunta para um brigadiano e tu ter uma arma engatilhada é algo que, assim, que é difícil, inclusive, se não fosse eu lá, é algo que a gente tem dificuldade, inclusive, de entender, sabe? Ao mesmo tempo, como essas crianças, se tinha um calendário de retomada das aulas, tem merenda estocada que vai estragar, por que que até agora não foi distribuída, sabe? Por que que não foi distribuída? Porque tem um. Porque não Porque é esses governos. porque os filhos deles nunca passaram fome, né, Bruna? Exatamente, porque se fosse. Porque se eles tivessem ciência do que é a fome, e aí, Manu, eles falam da reabertura das aulas como se fosse mágica. Abre a porta da escola, as crianças vêm tudo correndo para dentro. Eu tenho para te dizer de forma muito singela, eu acho que a abertura da escola, de forma organizada, ela é fundamental. Ela é fundamental, nós vamos precisar pensar isso, nós vamos precisar discutir. Mas aquela criançada que está na sinaleira, aquela gurizada que está na Não vai sinaleira, voltar. ou nós vamos ter um plano para eles, ou nós entregamos eles de bandeja para o tráfico. Porque nós nem Não, não vai mais disputamos eles. voltar, né, Já Bruna? É a começou o perda aumento de da vínculo, violência, está né? aí. É o que a Está gente gritando falava entre na isso, é campanha. óbvio. Eles acham que as crianças são a Maura, que quando abrir a escola vai para lá alimentada com material escolar, né? A perda de vínculos é o que a gente vê na campanha. Essas crianças perdem o vínculo, elas já tinham um vínculo frágil. Várias já estudavam só por causa da comida, né? E hoje, objetivamente, elas trabalham. Elas trabalham, Não elas é mesmo? ajudam as mães, né? E isso a gente está falando, é a Mini ou é a Virgínia? Se for a Virgínia, diz que eu quero meu pote de É a doce de goiaba, Camille. que eu não estou Ela vai dar um cultivando oi esses aqui. 10 quilos a mais sem comer doce de goiaba. Deixa eu arrumar Né, ele para ver. Eu ganhei esse peso comendo coisas A boas, Camille comendo tá na doce de fase, goiaba Manu, de dela. E não adolescente. Ela tá aquela fase que ela não quer aparecer, que ela tá. Ela é adolescente agora. Olha meu olho para ela, depois para ela olhar isso aqui, ó. Viu, e Daiana? E são crianças que não voltarão. Então a gente tem problemas
a pandemia persistirá de forma cruel no nosso país por um período longo. A gente está falando de uma década, duas décadas, né? E isso para mim escandaliza. Eu acho que eu sou a mais velha de nós três, né? Vou fazer 40 esse ano. E eu nunca fui uma adulta que viveu num país com crianças tão volumosamente, com crianças trabalhando, né? Eu, claro, cresci num país com muita desigualdade, né, Bruna? Nós não nos conhecemos na praia tomando caipirinha, nós nos conhecemos na Vila Tronco, na luta para que tu, uma criança, pudesse voltar a estudar com a filha no braço. Mas o que eu quero dizer é que nesse nível, há muitas décadas nós não tínhamos, né? Eu fui uma criança com criança trabalhando. Foi a razão, aliás, de eu ser militante. O fato de eu ser uma criança que estudava e olhar e ver as outras crianças trabalhando e não entender aquilo, né? Foi aquilo que me levou para um lugar de consciência desde a infância. Agora, gente, não existe um lugar que a gente vá que não tenha criança trabalhando. E essas crianças não vão voltar para a escola pelo simples fato de que o trabalho delas garante dinheiro para dentro de casa. É o desespero. O mínimo, né? O mínimo. O mínimo. E é isso, Manu, é importante falar desse recorte, de quem são essas crianças, né, Bruna? Porque às vezes a gente fala e parece que estamos falando sempre o óbvio, mas o óbvio precisa ser dito. Essas crianças são crianças negras, e grande maioria das comunidades das crianças pretas. E aí a gente consegue compreender quando tu fala que cresceu num país com a desigualdade, também já aproveito aqui para colocar que essa desigualdade é uma desigualdade histórica, que fala diretamente da concepção de raça, classe e gênero. E não tem quem esteja disposto a olhar para isso se não for a gente. Porque, em definitivo, toda essa manutenção da pobreza, ela perpassa por isso, por essa relação de desigualdade bem instalada nesses lugares. É muito difícil ter que falar isso, mas é a verdade, é a realidade. Quando a gente olha para essa gurizada que está aí agora, para esse pessoal ao nosso lado na câmera que diz, olha, precisa reabrir, porque, enfim, nós precisamos da educação, porque só isso que vai transformar quem, cara pálida? Vai transformar para quem? Que tipo de educação você está falando? Os profissionais também precisam ser olhados, porque a escola em si é extremamente necessária, mas uma escola de qualidade. A gente também precisa olhar o outro lado. E também tem toda uma outra relação de distanciamento que faz com que esses jovens, e não só as crianças, mas que os jovens, em um determinado momento da vida, não possam se manter nas escolas. Precisa olhar para isso. Chega a um ponto que eu já ouvi, e eu já vi, isso foi um relato muito próximo a mim, que completou o 8º ano, que é o ensino fundamental, que agora tem o 9º, mas na época completou o 8º, a família fez uma festa, porque já poderia sair dali para ser caixa no supermercado. Por que, que só esses lugares são lugares pensados para nós, sabe? Eu é disso que a gente fala o tempo todo, de romper isso, porque isso é um ciclo de violência muito forte. Não é? É isso. Por que só esses lugares são determinados para a gente? Por que a gente só olha para isso como a única possibilidade? Por que os meninos crescem um pouco mais e já tem que sair para trabalhar na obra com o pai? Por que já sai para puxar o carrinho junto? Sabe? Por que isso? E quando a gente começa a questionar e começa a querer possibilitar outras formas de viver e de fazer a leitura dessa realidade perversa, violenta, porque se não é isso, é o tráfico, enfim, são as oportunidades que estão batendo na porta, as pessoas dizem, nossa, olha, lá vem elas de novo, as pretas que ficam gritando, as violentas, porque elas são assim. Velho, mas é isso que está aqui o tempo todo. Sabe? Elas são bravas. Só não vê quem não quer. Mas é isso, não é, Bruna? Só não vê quem não quer, quem não está disposto a fazer nada para modificar. Quem não quer construir outras possibilidades. É perfeito, porque eu sempre falo que eu olho para os meus dois para falar para as pessoas que a vida não é a vida deles, entendeu? O Gui, claro. O Gui tem 17, 1,80m. Fala, mas vocês acham que um homem de 1,80m, se a gente estivesse passando fome, ia estar no terceiro ano do ensino médio, mas nunca ia estar trabalhando um homem maior que eu, entendeu? Então, assim, objetivamente, forte. A gente tem perdas em todas as cidades, né? Porque não vai, eu o ensino estudar, médio vai no gargalo, né? Eu voltei a estudar depois do nosso encontro, né? Nunca foi uma prioridade, nós conversamos sobre isso. Nunca foi uma prioridade para mim estudar. O que era prioridade? Ajudar a garantir a existência de casa. Por isso, quando a gente fala, né, de resgatar, de ter uma rede que resgate essas crianças, identifique o problema e reconstrua o vínculo, porque senão, Manu, o tráfico, ele não parou. Mesmo em meio à pandemia. A única oportunidade que essa gurizada está tendo, o único momento de ascensão é lá. E é inadmissível que o Estado, o que me fez mudar a vida, eu te encontrei, eu tinha
16 anos, eu tinha 16, quase 17, eu tinha uma filha nos braços e eu trabalhava na Contravipa, lá no Postão da Cruzeiro. O que me fez restabelecer, me reconectar com a educação, foram as oportunidades. Foram aquele papinho de quem sabe vai lá, volta a estudar, vai fazer um estágio. Isso me fez, foram as oportunidades, porque senão a minha única e exclusiva obrigação era criar minha filha. Era dar, botar comida na mesa, porque não tem coisa mais cruel. E aí, quando a gente vê as mensagens das mulheres, né? De dizer, olha, hoje só vai ter a polenta, ou hoje nem a polenta eu vou conseguir garantir, é não conseguir botar a comida na mesa, porque as nossas famílias, quando a gente entra, e a Daiana, nós aí comandamos redes de solidariedade, a Manuela entregou mais cesta básica do que a Prefeitura de Porto Alegre, né? Nós sabemos que se essas mulheres não tiverem condições de garantir a existência dessas famílias, a gente vai ter, Manu, um futuro muito próximo, muito violento, muito cruel, e que vai, assim, fazer com que a gente volte para além da minha infância. Minha infância foi algo, era algo muito cruel. Ser uma menina de 7 anos que trabalhava na feira para juntar o que sobrava da feira para levar para casa. Hoje eu tenho visto as crianças além disso. E as crianças ir além disso é a gente simplesmente matar na infância os sonhos da nossa juventude, né? Quantos de nós, Daiana, Bruna, Matheus, quantos de nós não vão existir no próximo período? Né? Então, a nossa luta, a intensidade da luta, né, e a força que a gente precisa ter para lutar por essa galera é algo que nos move, né? Tu falou do batom. Eu uso um batom bem forte para que fique bem marcante e para que a gente consiga conquistar as pessoas, para que a gente fortaleça as trincheiras, né? Nessa pandemia, se tem algo que tem sido desalentador, é a gente estar distante. Eu tenho asma, né? Então, eu fiquei muito ruim no final do segundo turno ali. Os últimos dias foram muito cruéis, assim. Eu achei que, inclusive, estava com Covid. Não estava. Eu estava numa crise violenta de asma. E que essa nova... Eu não sei. Essa nova variante aí é algo que tem atacado pessoas como eu. Então, eu tenho me cuidado muito mais. Mas não tenho deixado de fazer a luta, de estar do lado dos nossos, né? Agora eu sei que tu tem aí uma galera que segue firme junto e que precisa também estar junto com a gente nesse período que vai estar sendo um período muito difícil, né? Eu sei que a gente precisa recomeçar as campanhas de solidariedade, precisa redistribuir a consciência, precisa estar do lado do nosso povo, porque ano que vem é o ano de decisão, é um ano de decisão, é um ano importante, né? Porque a gente sabe, e aí, com todo respeito, tenho muito respeito a quem é religioso, mas tem uma parcela dessa turma que vai lá para mentir, que vai lá para ocupar o lugar do Estado e fazer com que as nossas mulheres sejam reféns de uma política nefasta, sabe? Que bota umas de um lado e outras de outro. Como se nós que fôssemos mulheres que não merecessem não só ocupar esse lugar, mas também não merecessem existir. Então, assim, a tarefa é árdua porque a gente precisa estar do lado dos nossos, conscientes e dizer que ano que vem, né? Aliás, se possível esse ano, derrubar o Bolsonaro, né? Porque, assim, tá na lista número um. Não dá para esperar tanto. Mas também seguir existindo, né? A tarefa é dura. É dura. Meninas, eu sei que eu tô curiosa para saber o que tu faz aqui discursando, se tá na hora da tua aula, Bruna. Porque faz 20 anos que eu te cobro presença na aula, viu, Daiana? Um dia eu consigo, na hora da aula. Cria as fake news, estão elogiando minhas tatuagens, que verdadeiramente são lindas, mas é disciplinada aqui, sou eu. Bruna, tá na hora da tua aula. Eu quero, brincadeira essa parte, agradecer muitíssimo a vocês duas. Eu tenho... eu falei isso pra Bruna antes, né, Daiana? Pra ti eu não falei, mas faço para as palavras que eu falei pra Bruna, eu faço pra ti, falo, menciono elas pra ti também. Quando acabou a eleição, eu senti que tinha valido a pena, né? Mesmo que fosse entre o primeiro e o segundo turno, eu disse isso pra ela, mesmo que fosse só por ver vocês duas na Câmara, né? Porque isso já é uma revolução tão grande na política da nossa cidade,
né, ver duas de vocês, né, das mulheres mais vulnerabilizadas, né, que são muito mais vulnerabilizadas do que eu fui durante a minha própria vida, não só pela realidade objetiva que cada uma de nós viveu, porque eu não tive a história da Bruna, sou uma jovem de classe média, mas não é só sobre as nossas histórias, né? É sobre o significado do que é ser uma mulher negra no nosso país, no universal, que vocês representam particularmente. Então, para mim é um motivo de muito orgulho saber que vocês duas carregam os nossos sonhos lá, que representam Que bom. tanto para tantas mulheres, né? Eu conheço exclusivamente pela convivência que a gente teve menos, Ana, mas conheço a história da mãe da Bruna, né? E da Bruna, e conheci a tua mãe, aliás, muito nova para ser tua mãe, fiquei impressionada. Sempre acho que eu tenho quase a idade das mães de vocês, uma coisa apavorante isso, né? Uma menina, tua mãe também, né, Daiana? Super jovem, né? É, E e de uma força de uma força enorme, assim, incrível, uma é, gigante. conheci ela na comunidade e eu digo para vocês assim que vocês estão fazendo, vocês estão orgulhando a todos nós que sonhamos com um Brasil mais justo. Que bom que vocês toparam conversar comigo aqui. A gente podia fazer isso sempre, né? Acho que sim, acho que. Até porque assim, ó, nós vamos já fazer isso sempre Já e tem um fazer com mais canal tempo, aí de né, Bruna? diálogo. Porque a gente Até porque começa a falar eu e tem faço muita muito voto coisa que a para dizer. Manu venha para a institucionalidade, Daiana, novamente, porque a trincheira aqui tá dura e ter uma líder, né? E ter uma líder Tá bem bolado dessa vocês aí, Bruna. magnitude, Tá uma bem líder bolado dessa vocês aí. magnitude faz com que a gente se sinta mais forte, né? Então, assim, eu ainda torço, né? Eu tô É aqui, importante ter assim, essa ó. parceria aí para Semana que fazer esse vem. trabalho árduo da desconstrução desses papéis de gênero que aí na sociedade estão nos colocando E constantemente, né? ela arrasa, né, Daiana? Permeiamente dentro Ela da sua arrasa. vida, né, Manu? Semana que vem a gente se encontra para recomeçar a nossa ação de solidariedade, né? Isso. Nos encontramos na trincheira da vida, da É isso. luta. Um beijo Manu, bem para poder grande nas combater essas duas. violências, né, Manu? Um É, beijo eu bem acho que é grande importante o que vocês, faz. Finalizo vocês. agradecendo. Já quero agradecer aqui e falar que eu estava pensando muito assim quando veio esse convite, mas olhar tu e a Bruna é compreender, nós três nesse espaço é compreender, em definitivo, a maneira como se lida diante dessas violências, que são de toda a ordem, que são das violências contra as mulheres. E justamente colocando isso gênero, de uma forma bem específica, que são essas violências que vêm físicas, psicológicas, mas principalmente as simbólicas, que nos distanciam dos lugares, dos espaços de poder, onde a gente tem essa possibilidade real de estar agindo. Então, o que é importante é a gente estar aqui para também, Bruna, se colocar com toda essa nossa vontade de transformação para revolução, para meter o louco mesmo, para ir para a rua, para da forma como pode, nesse momento, pensando no cuidado, mas para não se furtar desta possibilidade real que nós temos ocupando esses lugares, de não deixar com que essas outras percam as esperanças. É isso que a gente tem que fazer, porque, em definitivo, se não formos nós, não vão ser os outros que vão fazer isso. A gente precisa olhar para este lugar, gurias, que a gente está ocupando, eu e a Bruna agora na Câmara, tu como essa personalidade, tu como nossa guia, e a Bruna trouxe isso muito bem, a gente precisa se colocar à disposição para essa transformação real das coisas, gurias. Tem muita gente sofrendo. A mulherada que está penando aí, ó. É a fome de volta, é o desespero, é a violência num É o crescente por desespero. consequência. É o desespero, sabe? É a forma, Desespero. a fome por consequência de tudo isso e um crescente da violência que daqui a pouco a mão pesada do Estado vai intervir e vai ainda culpabilizar essas pessoas. Eles negligenciam, eles colocam todo esse caos diante de nós e ainda dizem que somos nós que fazemos todo esse processo de violência. Ainda apontam para a gente, como diz a Bruna, tá ali, ó. Para tua cara, sabe, o tempo todo. Então a gente tem que criar esses canais de comunicação para que possa ampliar isso. Mais gente precisa nos ouvir. Isso tem que chegar na comunidade, nessa mulher, Bruna, nessas que a gente sabe que não tem nem o telefone agora, não estão conseguindo nos ver na live, que não tem a internet. Ou é o pão ali na mesa, ou é o telefone. A gente precisa fazer isso. Isso é uma responsabilidade nossa. E fazer isso, para mim, é, em definitivo, ocupar esse espaço para transformar o que um dia chegou até a mim, que sempre fui uma sapatona louca no meio da vila, tocando o terror mesmo, assim, as pessoas nem entendiam muito bem. O que essa guria quer? Que nada dá certo, nada tá bom, tudo ela critica, tudo ela questiona. É isso.
É por não querer fazer parte dessa estrutura que é violenta. Porque a partir do momento que tu tá amortizada diante disso, é que tu não tá entendendo nada. E eu quero que os meus se revoltem tanto quanto eu para questionar isso e se colocar à disposição desta luta, dessa transformação, para que não tenha mais criança preta na sinaleira, para que eu não veja mais mulher preta sendo violentada, morta, estuprada todos os dias, quando não está sendo violentada pelo Estado negligente, está sendo estuprada pela violência do machismo estrutural, pelo racismo, por toda esse acúmulo de opressões. A gente precisa se levantar contra isso. E nós três, eu acho que a gente ocupa lugares fundamentais para isso. Nos tiram a possibilidade de sonho, nos tiram a possibilidade de avanço, nos tiram a possibilidade de estudo, porque quando vão cerceando, delimitando, inclusive vão retirando da gente cultura, educação, a saúde, vão nos matando, vão nos colocando neste lugar. É isso que a gente não pode permitir. Se a gente entendeu isso, é nossa obrigação, enquanto cidadãs, se colocar à disposição para transformar. É a revolução que está aí, ó, está gritando na nossa cara. Se a gente não fizer, e fico louca, já quero ir para a rua, a gente, ninguém vai Viu, fazer. Bruna? É Ela isso. começou falando hostil e terminou metendo louco. Mas é isso. Por isso que Mas eu é digo. isso, tu E tá entende? certíssima, Não. Dayana. É isso, assim. Eu Precisa. acho Não dá que mais para ver tudo isso, sabe? eu Não, vivo não há tem muitos condições. anos no modo desespero, né? É o modo desespero, não é assim o dia do desespero, é o modo permanente. Eu acho que quem olha para a realidade concreta e não fica permanentemente desesperado por transformá-la, não está olhando. Esse conceito que a gente fala realidade concreta, eu às vezes brinco, é a realidade real, né? Existe uma realidade imaginária de uma galera aí, e existe a realidade real, que felizmente é a que eu não vivi na minha vida, né? Particularmente, mas que lamentavelmente é a que a maior parte das brasileiras vivem. Então é isso, a gente tem que estar como tu tá, Dayana, como a Bruna tá, né? Desesperadas para transformar. Mas ao mesmo tempo movidas por um sentimento muito grande de amor e solidariedade, que é o que faz com que a gente se desespere, né? Por que que a gente se desespera? Porque a gente ama profundamente a ideia de que o ser humano é fantástico e não pode acabar nesse buraco, né? Então, assim, eu quero dizer que estou muito orgulhosa de vocês, tenho um carinho enorme por vocês duas, né? Com as suas histórias, com as suas forças, eu olho para vocês e vejo, assim, que potência, né? Não tem outra palavra assim, né? Que força que vocês representam. Fiquei muito feliz que a gente pôde, à distância, vocês muito certinhas, porque eu ia entrar nas minhas redes, eu esculhambada, porque afinal de contas não tenho mandato. Então agora eu posso até tomar espumante na live, ninguém. Ó. Na próxima vez eu espero que nós três tenhamos uma cerveja na mão, possamos nos abraçar, mesmo que Se eu não virtualmente. Boa. tivesse a aulinha, pode ter certeza que era certo. Eu saio daqui e só viro pro computador, Bruna, Manu. eu quero te dizer um negócio. Nessa vida, tu me deu mais comida que bebida. Já a Dayana tá 100% aprovada. Ô, Dayana, eu comecei a frequentar a casa da Bruna e comecei a pedir a mãe. Da Bruna é uma baita doceira, faz bolo, faz coisa. Primeira vez que eu fui lá e iam receber a vereadora, fizeram um bolo daquele de tabuleiro imenso. Eu falei, bah, mas Que aqui é o meu delícia! lugar. Como o povo brinca, né? Fake news sobre ti tem um monte. A única que a gente sabe que é verdade é quando alguém do povo diz que tu entrou na casa e comeu tudo que tinha, porque é bem teu tipo. Aí comecei de novo na Bruna, que ela começou a me renovar, entendeu? Aí agora, Dona Virgínia, não é ela que mandasse, tá? Dona Virgínia, minha amiga, gari, mãe da Bruna, tá me mandando fornecimento de doce de goiaba, porque eu não tô aqui pra ficar fazendo live e não ganhar nenhum pote de doce de goiaba, né, Dayana? É, Viu? não, acho justo, Ela acho fez justíssimo. o doce Daiana, a minha mãe, ela tem um sítiozinho, né? E tem muita goiaba. Ela fez um doce, ela disse: Eu vou mandar esse aqui pra Manuela, porque eu já fiz e ela gostou. E tu leva! Tá entendendo, Dayana? Tem Porque um não chega. cantor cubano que brinca assim: todo mundo tem o seu preço, né? O Silvio Rodrigues, ele diz num álbum: todo mundo tem seu preço. Meu preço é o levante do bloqueio econômico a Cuba. Então, o meu preço não existe, mas assim, que eu abro melhor meus ouvidos com um docinho de goiaba, uma cervejinha, eu abro. Fechou. Mas, Manu, que a gente fique junto aí, que a gente tenha mais frequência, porque tratar dos assuntos da cidade, né? Tu foi uma liderança, tu foi nosso rosto, né? Eu sempre digo que tu foi a nossa bandeira da esperança, que movimentou quase metade da cidade, né? Que precisa estar junto aqui, orientando.
e guiando. Uma parcela do que tu disse na eleição, nós estamos tentando materializar na Câmara de Vereadores, a partir dos nossos projetos de lei, enfim. Acho que tem muitos temas que vão surgir aí. E eu sugiro aqui que a gente se encontre para tratar da cidade, né? Essa cidade que tem muito carinho por ti, essa cidade que tem muito respeito. Eu disse isso alguns dias atrás, te disse num desses nossos encontros, que eu nunca vi aquele arrastão de mulheres na Cidade Baixa. Aliás, eu já vi. Eu era muito pequena e eu tinha uma camiseta que era do PTzinho. Essa esperança que ressurge, né, na nossa cidade, nós não podemos deixar se perder, nós não podemos deixar morrer. E tá aqui duas vereadoras que vão estar ali pautando esses projetos na Câmara de Vereadores. Então, a gente vai. Daqui uns dias vão ter outras coisas, né? Só que passe essa bandeira preta, que a gente possa se cuidar, se salvar. Tem um observatório aí que vai cuidar da cidade, que vai olhar para a cidade, vai apontar onde estão os problemas, né? Então, que a gente possa estar junto nesse período tão difícil, né? A gente estar junto, mas que as pessoas possam nos acompanhar junto nesse período aí que vai ser tão difícil para a cidade. Eu tenho aula mesmo, Vai são para 20 anos aula, já. Daiana, descansa, te cuida, cuida dos teus. Bruninha, um beijo em ti, na tua mãe, na Mili, né? Faça Um junto futuro também. danado de vocês. Tchau, tchau. Beijos. Queridas, boa aula. Beijo. Daiana, gostei Tchau, do teu tchau. propósito, porque senão aqui a gente fica batendo papo e a gente, ó, tem que. A Foi Manu é pior que eu, a minha Daiana. primeira experiência numa live tripla e foi muito legal. Beijo, gurias. Lindo, prazer. Foi ótimo. Foi lindo. Beijo. Tchau.